Imagine correr a maratona em 8 horas e 25 minutos. Parece lento, né? Tempo suficiente para o recordista mundial fazer 4 vezes os 42 quilômetros da prova mais dura do atletismo. Mas não foi o tempo que o indiano Fawzia Singh comemorou. Com 100 anos de idade, ele se tornou o corredor mais velho do mundo a completar uma maratona. Foi em Toronto, Canadá. Onde corre, o indiano é recebido como celebridade. Com sua longa barba e seu visual um tanto exótico, ele foi apelidado de Tornado de Turbante. Singh é uma prova de que nunca é tarde demais para começar a praticar um esporte. Ele resolveu correr aos 89 anos, quando a mulher dele morreu e ele deixou a Índia para morar na Inglaterra. E nesses 11 anos, já disputou 8 maratonas ao redor do mundo. Claro que todo mundo quer saber uma coisa. Afinal, qual é o segredo para tanta disposição? Sim, conta que tudo é questão de ter uma vida saudável, sem álcool, sem cigarro, manter uma dieta estritamente vegetariana e se exercitar todos os dias. Faça chuva ou faça sol, ele corre cerca de 10 quilômetros diariamente. E promete, vou continuar a correr enquanto estiver vivo. Te vejo em 2016 aqui no Rio, Singh!